Um ponto de destaque no primeiro turno, podendo ter forte repercussão no segundo, é o resultado em Minas. Aqueles 5% a favor de Lula, quando pesquisas previam 20 de vantagem. Está aí um desafio petista, mais pesado agora, com o apoio a Bolsonaro do vitorioso governador Zema. O desempenho de Lula em Minas, abaixo do esperado, mais a derrota em São Paulo, com 1 milhão e 700 mil votos de vantagem para Bolsonaro, são duas das maiores frustrações petistas no primeiro turno e duas das suas óbvias prioridades no segundo, a votação nesses estados. A campanha bolsonarista está animada com os três maiores colégios eleitorais do país, somando-se aí o apoio do paulista Rodrigo Garcia e do governador supervotado Cláudio Castro. Mas sempre lembrando que Lula, vencedor do primeiro turno, só precisa, teoricamente, de mais 1 milhão e 800 mil votos para ganhar. Bolsonaro precisa de mais 8 milhões e 500, num segundo turno que caminha para um intenso duelo de rejeições.